é branco, é mirror. Este é o do rank, né? Putz, isto é Shore It, não vale a pena gripar com ela, né, Benny? É, Shore é aquele que. Não é o Viluque, cara. Não percebi, não. Alguma coisa, é Shore It. Acho que está aqui. É um bicho. Se não quiseres, não matas, mano. Só mesmo, isso é mesmo que está para matar, velho. Não. Isto é sempre acabar. Não. No último eu ganhei 20. Ufa, é bom. Bom. Muitas vezes. Esses dois rolos vão agora para lá. Já vou comer lá para trás. Carregados, tipo, quando ativa a panha, tem uma cara de carne. Opa! Feste. Yeah. Mais uma! Sempre vai ter. Ah, aqui é o. É aquele cara do Medicine Chef. Mataste o boss? Ainda não. Ah, tá aqui, tá aqui. Ui, tá aqui um Living Blood também. Já mexeu. Não, ainda não mexeu. Agora já mexeu, cuidado. Cuidado. Cuidado, cuidado. Ai, ai, ai. Vamos lá.
Caralho, você é um alquimista agora, tá? É branca? Não, é dourada. Podia ter sido uma Chavrones, né? Ou aquela outra de... Aquela outra de mais um Fire também. Essa já me saiu, esta liga. Já é alguma coisa. Isso já é um grande anjo. Ui, um aranhão grande. Faltam 14 monstros, acho que podemos ir embora. Olha, nem 17. Sim. Quanto por cento ganhaste, sei lá? Deixa eu ver. Quase 20, 18. É, isso aí. Tá aí, vai, tá aí, vai. Deixa eu só arrumar um. Só fazer um negócio aqui, um minuto. Na boa, tá. God bless you, exile. Um minuto.
Achei bem assim. Como é que tu costumas, tipo, prioritizar a cena das skills? E porquê é que não é importante o survival? Já tinhas dito que não era importante. O Atlético da Física vai até 3. 3, 4. E. Pá, o stealth é fixe para rogues, fora isso não é muito fixe. E aí, são rogues, isso é no máximo o quê? 4, 5? O stealth, não, mas talvez vais ter que ter tipo 7, 8, 10, não sei bem. Ok, ok. E o resto mechanics? Já. Ok. Já tenho dois mechanics, dois stealth. Um pontinho ou outro no lore, depois de acabares no Atlético. E pronto. Portanto, isso vai aí 4 da bitola, não é? Já. Tem mais a quantos para pôr para lá. Ah, pois cada ponto consome mais, né? Points to advance. Gotcha. Backstab. Brrr, talentos. Só posso escolher um entre estes todos, entre utility, defensive, offensive e class, só posso escolher um, não é? Né? Yeah. Pá, um ou dois. Só, pá, vai. Vai. Não sei o que dizer. Já uma sugestão, Benassi. O que é que tens para escolher no quadro? A minha classe ou backstab? O pessoal diz que não é muito fixe. Não sei, não tenho okay. Que ver. O pessoal diz que não é muito fixe. Diz que é vezes 2 damage. Pá, temos que ver que é boa situacional. Deixa estar mesmo invisível ao lado deles. Não vai ser fácil. Estás para cá 50 vezes. Pois, já fez tudo bem da merdas, meu. Defensa também. Só tens o backstab do teu lado. Yeah. Então aí já sabes se vais usar, que tipo de armas é que vais usar. Já disse.